Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Antônio Nochang, sou egresso da FISMA do curso de Técnico em Enfermagem. Tive a oportunidade de aprender muito com os professores que nos ajudaram bastante, né, meus colegas e eu. Tivemos a oportunidade então de melhorar nosso entendimento a respeito dos cuidados de saúde, né, com as pessoas que nós pretendemos cuidar no nosso futuro como formandos e como técnicos, né? Nós tivemos a oportunidade de ter professores experientes na área do cuidado e saúde e pessoas que realmente sabiam o que estavam falando. Sendo assim, então, os professores eles puderam disponibilizar para nós e a instituição também uma estrutura ampla para facilitar o nosso entendimento e nosso aprendizado a respeito desse tema importante que é o cuidado e saúde, com as salas climatizadas, o laboratório estruturado com todos os materiais de anatomia e materiais utilizados dentro de UTI, dentro das unidades hospitalares e também as práticas, todas as práticas de laboratório que podemos fazer são as mesmas que são feitas, né, no local, né, nos locais de trabalho referentes ao cuidado de saúde. Além da teoria, nós tivemos a oportunidade de fazer uns estágios em diversas áreas que diz respeito ao cuidado de saúde. Áreas como pediatria, maternidade, emergência, pronto atendimento e a geriatria. Nós tivemos também a oportunidade de ter supervisores, né, que acompanharam nós bem de perto no campo, nos dando a segurança necessária para poder fazer as práticas de saúde de maneira mais tranquila, como a situação exige. Após tudo isso, então, eu, como profissional recém-formado, sinto-me tranquilo no que diz respeito aos cuidados de saúde que poderia prestar aos meus futuros pacientes. E sendo assim, então, eu como aluno, sinto-me grato pela oportunidade que tive, assim como meus colegas, de poder aprender, tirar as nossas dúvidas, como diz, sem medo de ser feliz. Venha conhecer a instituição, venha saber o que eu estou falando. Venha conferir de perto as coisas que foram ditas aqui e ter essa experiência maravilhosa e entrar nesse campo promissor. O pessoal está aqui, ansioso para poder receber vocês e poder tirar as dúvidas. Venha participar dessa carreira que promete.